Agora, há pouco instante mesmo, eu estava vindo de lá para cá e falando com a minha esposa, olha, que saudade do passado. Eu vinha falando isso com ela, que saudade do passado. A gente saía da onde a gente estava, a gente saía daqui e a gente subia aqui 8, 10 quilômetros, 12 quilômetros, vamos dormir lá em tal praia, assim, e ali à noite passava pescando, assando peixe ali na brasa, ali no espeto, na brasa ali, e então aquilo pra gente era gostoso. Quando o dia vinha raiando, você já entrava com a rede no rio, daí a pouco tava aquele monte de peixe ali pra você, já sabendo, já fazendo os cálculos, olha, eu olhava assim no barco, olha, hoje eu vou ganhar tanto, porque aqui tem mais ou menos tantos quilos de peixe, e realmente quando chegava cá, às vezes dava mais, às vezes dava um pouquinho menos, mas às vezes dava aquilo taxativo, aquilo que você falava, né? Então aquilo era gostoso demais. A gente saía para pescar, quando o rio estava cheio, enchendo, subindo, a gente armava as esperinhas, pegava os mandinzinhos, o chorãozinho, e enrolava ele e saía armando as esperas com as linhadas de algodão. Aí chegava no outro dia de manhã, se chegava, estava aqueles pocomão grande, 3, 4 quilos, 5 quilos, ali naquelas esperas que você colocava. O rio tinha muito peixe, tinha peixe demais. Eu cansei de jogar a tarrafa no rio, dela ficar por cima da água aí, ó, em cima do peito, dela ficar pelejando para baixar. E até ela baixar, quando baixava, era obrigado vir eu e o piloteiro para jogar para dentro, que não aguentava arrastar só. Isso aí não era um lance só não, isso era vários. O peixe era uma riqueza, moço. Para todo mundo nessa vida, nesse carreiro de rio, fala o que eu tenho hoje, muita gente que tem hoje, foi tudo ganhado dentro desse rio. Então a gente tem que agradecer bem, porque se não fosse o rio que forneceu peixe, forneceu de tudo para a gente sobreviver, então a gente não tinha nada. Então o que eu tenho hoje também, eu tenho uma casa, eu tenho dois lotes, tenho uma coisinha daqui, uma roça para lá, tudo. Foi tudo sustentado desse rio. Ribeirinho é aquele que vive na beira do rio, dia e noite na beira do rio. Esse, para mim, ele é um ribeirinho. Agora, no caos nosso aqui, aí a gente já fala, é vazanteiro, vazanteiro, tal, porque é essa tradição de vazanteiro por essa questão de viver só mais nas vazantes, nas rocinhas por lá e na pescaria. Nós temos aí três fases, né? Lameiro, vazante, terra firme. Então, vazanteiro, por exemplo, vem do termo de lameiro, vazante e terra firme. Então, você plantava aqui na parte da terra firme, que é a parte sequeira, nas águas, quando estava chovendo. Aí, quando parava o período chuvoso, aí você pegava, descia para as vazantes, já começava a plantar as vazantes. Quando saía das vazantes, que a vazante é aquela área que cobria de água, mas não deixava lama, aí saía daí e ia para o lameiro, você ia acompanhando a água ia voltando, você ia acompanhando. Aí quando chegava no lameiro, você tinha, lá no lameiro você tinha batata, você tinha abóbora, você tinha melancia, melão, caxixe, essas coisas você plantava geralmente e feijão. Quando terminava o lameiro, você já tirava a semente para voltar para a terra firme outra vez no período chuvoso. O lameiro ia terminar já aí lá para o mês de outubro, né? Meado de outubro, já, o lameiro já começava a ficar impossibilitado, porque as águas do rio já começavam a encher, já começava a vir comendo o que tivesse lá até o lameiro novamente. Aí você só ficava na terra firme. Nesse período da piracema, você estava fazendo isso. Aí quando era no período da pesca, você estava na pesca, né? E mexendo com isso aí também, com a vazante e a pesca, a vazante e a pesca. Você ia pescar durante a noite, durante o dia você estava na vazante, cuidando da roça, da vazante, daí por diante, né? Mas sempre lá na pesca. A pesca era essa que mantinha mais pra gente, né? A gente chegava a pegar aí no rio, a gente chegava a pegar aí
200, 150 quilos, 200 quilos por noite de peixe, né? Então você ficava mais tranquilo. Você pegava, ficava um dia ou no outro dia, você ia novamente, né? E quando estava mais fracassado, aí você ia todas as noites, para complementar aquilo ali, mas sempre fazendo esse trabalho aí, né? Nós chegava, lançava a rede por fora, às meia-noite, aqueles pés de banco. A gente via a hora que o peixe estava batendo, quando tinha muito peixe, a gente soltava a rede, chumbo de barro. Um ficava no seco, e três, um remando e dois soltando, para não fazer barulho. Porque se fizesse barulho, nós não pegava nada. Aí quando nós circulava o peixe, aí um ia para o copo da rede e os dois iam puxar. Então quando chegava no seco, a distância aí de uns 20 metros, o peixe começava a pular. E aí o que estava no chumbo, aí já ia para o chumbo para baixar o chumbo, o peixe não passar por baixo, podia enganchar num pau, e ele tinha que estar, o chumbo tinha que baixar. Senão o peixe passava por baixo da rede. E aí ia pegando e matando o peixe. Aí dá o nome de enxugador. É quando chega no seco, aí o trem freve. Quando tem muito peixe, aí freve. Aí nós arrastava para fora, matava o peixe. E aí agora o que é que nós fazia? Quando nós pegava assim, um barco meio de peixe, ou que seja assim, 200 quilos, 100 quilos de peixe, nós ia tratar. Tratar é tirar a escama com a faca e abrir o peixe, a gente chama retalhar. Aí nós ia retalhar aquele peixe para nós colocar sal para vender aqui para fora, para o lado de Porteirinha, Monte Azul, Espinosa. Esse peixe era vendido assim. A vida foi uma vida meio corrida, coagida. Quando eu entendi por gente que já não estava mais no domínio do pai, foi sofrida. Casei logo cedo e aí fiquei meio... Porque eles não queriam assim, que eu casasse cedo e também não importava comigo não. Eu tinha que me rebolar sozinho mesmo. Então a vida era assim, era mexendo na roça, pescando. Trabalhando para aqui, para acolá, criando um bicho, um porco, uma galinha. Naquela época plantava muito algodão, mamona. Era um meio de eu sobreviver. Então, era de época. Época que tinha muito peixe, eu vivia de largar a roça para lá, porque a roça era devagar, então ia cuidar da pescaria, né? Era ruim de vender, porque você pegava bastante peixe, tinha que salgar, era sofrido. Pescava a noite toda, tinha que tratar esse peixe, descamar, salgar. E me sacar, retornava a ressargar esse peixe para não perder e ficava esperando quando chegava um comprador de fora, que daqui mesmo não comprava, porque todo mundo tinha, né? Tinha que vir pescador de comprador de fora, de Mato Verde, Jaíba, Janaúba. Aí você vendia, quando vendia aquele peixe, ficava morrendo de alegria. Aí comprava aquelas coisinhas. Tornava voltada. A ribada de peixe era semana de peixe aí, peixe para todo canto, você não dava conta. Chegava, as mãos vivia tudo inchada de tanto despescar peixe. Semana mais semana, a ribada de peixe aí, ó. Você tinha que escolher e pegar só peixe graúdo, porque os pequenos aqui não vendiam. Peixe tinha demais e aí a gente pescava, pegava o peixe de tarrafa, pegava de rede, a rede, a gente falava rede de arrasto, com chumbo de barro. E eles colocavam as redes naquelas, chamava de croa, que hoje eles falam mais praia, né? E lá eles cercavam ela com a rede, as boias, hoje é boia de plástico, naquela época era boia de madeira, do chama mangue vermelho, né? Eles furavam ele e colocavam elas como boia. E ali eles cercavam de dia, mas sempre era à noite, porque a água limpa era à noite.
E ali pegava as curimbas, curimatá, às vezes pegava algum dourado, mas mais era curimatá, mas era muita, muita. No ano de 70, 78, 79, até 80, 82, 85, com anos bons de peixe. Que eu peguei muito peixe de anzol, que minha pescaria mais era anzol. Pegava isca e iscava todo dia pescava. Pegava. Eu peguei um peixe de 90 quilos. Só a banha desse peixe deu 6 quilos. 6 quilos. E tinha vez de pegar 3, 4 peixes na corda. 2, 3, 2, 3. E muita curimatá mesmo. A minha vida melhorou bastante. Alguma coisa que eu tenho hoje, eu agradeço do rio. Na década de 60, na década de 70, nos anos 80 foi um ano ainda muito bom aqui para nós pescar aqui nele com tarrafa, com rede. Peguei muito peixe, né? E naquele tempo isso aí era normal para você pegar, era normal você pegar aí o barco lotado, né? Nos anos 90 eu cansei de chegar aqui no porto aqui com um barco cheio de curimatá, dourado, surubim, pacumã, cheio de ponta a ponta, que eu ficava em cima do barco. Você não podia pôr mais nada. E aí, já nos anos 90, mas parece que era para despedida. Agora, foi que agora, depois que passou para o ano 2000, aí já, depois de 2006, não, 2012, aí foi que caiu assustador, né? Mas até 2010, 2011, 2012, que ele veio ainda cá em cima, jogou em todas as lagoas, deu peixe demais. São muitas as lembranças, né? Pescaria com meu pai, de pegar surubim de 70 quilos, de 50 quilos, né? Hoje você não se vê isso mais. Dourado de 18, de 15 quilos, né? Muito peixe que com fartura, né? Então são lembranças que ficam pra gente, que hoje os nossos filhos e netos acho que não vai nem conseguir ver isso, infelizmente. Você não aguenta mais porque você não trabalha muito e não vê nada para poder você ter mais sustento, né? Do peixe, assim, só do peixe mesmo, não, entendeu? Assim, para ficar só ali não. É mal mesmo para se praticamente comer. E dá vazão também, porque não tem cheia mais. O rio acabou. A cheia acabou, não tem mais cheia, você não consegue manter. Não tem vazante, né? Então aí foi acabando as enchentes, a chuva foi pouca. Né, como você está vendo hoje, por exemplo, no presente, nós estamos vendo a chuva muito pouca, né, que não vem nem no meio do barranco. Então a gente não tem assim cheia de a gente, chuva para a gente plantar lavoura no alto e a gente colher. Então é por isso que nós estamos, né, nessa dificuldade tão grande que a gente está vendo aí, porque se Deus mandasse chuva na terra, nós não tinha nada ruim para nós, nada. Porque nós tínhamos milho, nós tínhamos feijão, nós tínhamos mandioca, nós tínhamos porco, nós tínhamos galinha com abundância, mas hoje... Você plantava uma roça de arroz, ele não sentia não, ele dava com o tempo aí com a chuva, você colhia com chuva, porque chovia bastante. Quando chove, dá as primeiras chuvas, você fala, esse ano, se Deus quiser, vai ser bom de chuva. Chove ali, você planta, limpa a roça animada, quando é na hora de colher, a chuva falha. Aí, mais um ano perdido. Eu vivi muitos anos de pescaria, vem de geração, meu pai, né, todo mundo pescando, e eu acompanhei isso aí. Mas aí, a gente, era uma época de produção de peixes e tudo mais, então dava para sobreviver da pescaria,
essas lagoas aqui, tinha muito peixe, né? Mas de uns anos para cá, foi afunilando isso aí, acabando com os peixes, acabando com tudo. Infelizmente, eu tive que mudar a minha rota, eu tive que sair daqui da pescaria e procurar outra alternativa. E aí o que eu encontrei foi embalar frutas no projeto Jaíba e acabei saindo aqui do meu habitat, que é a minha vida, para mim era isso aqui. A pescaria, viver da pescaria, mas chega um momento que a gente tem que parar, né? Somos obrigados a viver isso aí, a mudar a rotina. Hoje a gente sente assim tristeza em ver o rio cada dia mais degradando, né? Com areião, com assoreamento, né? E você não vê mais aquelas maravilhas que você via, que era cachoeiras, né? Águas mais correnteza, né? Hoje você não vê mais. Você tem hora que a gente vai andando assim, aí você fica meio triste recordando. O cara pode falar assim, o cara que não conhece, fala assim, eu duvido. Como eu já vi uma mulher falar ali no Porto Matias, falou, o povo disse que o rio está seco. Ele, ali é largo, né? Ela chegou na beira do rio, falou, olha o tantão de água que tem aí. Eu fui e falei com ela, ô dona, entra aí e atravessa o rio, para você ver a fundura que está aí. Falou, mas está desse jeito, está seco? Eu falei, tá. Você tá vendo aí, ó, mas lá no meio só dá um palmo de água. Não dá 2 metros, não. Você pode atravessar aqui lá pro outro lado. Tá tudo aterrado isso aí, dona. A gente trabalhou um tempo muito bom como guia turístico. A gente levava o pessoal para poder pescar nos pontos, pegar peixe. Vinha gente de todo lugar, de BH, de São Paulo, né? Dessas regiões todas aí, vinha para cá pescar. O turismo foram também se afastando ao longo do tempo, porque o peixe também foi acabando, infelizmente. A bacia do Rio São Francisco é, sem dúvida, uma das mais importantes bacias hidrográficas do país. Em toda a sua extensão, desde a cabeceira no estado de Minas Gerais, a sua foz nos estados de Alagoas e Sergipe, o Rio São Francisco enfrenta vários impactos socioambientais, ocasionados por ações antrópicas. A falta de chuva, seu represamento, o uso desordenado da água do rio, dentre outras coisas, vem acentuando a vulnerabilidade do Rio São Francisco. O estado de Minas parece que é um dos estados mais castigados, impostos artesiano, que isso tem, a gente vê que isso tem dificultado um pouco assim, a situação do rio. Estão puxando muita água para as grandes irrigações e isso vai atrapalhando o rio. O rio vai baixando, o nível do rio vai sempre cada vez baixando mais. O que mais me entristece era a lagoa, que era a mãe de tudo. Quando o rio fraqueava, que enchia, a gente ia para lá, para a lagoa, pescar lá, porque lá era criadeira mesmo. E hoje me entristece porque ela acabou. Porque todo ano o rio jogava lá dentro. Todo ano, tanto ela levava peixe para dentro, como ela tirava para cá pro rio. Há 10 anos atrás, a gente teve que começar a buscar alternativas, sair do Rio São Francisco e buscar um peixe na lagoa. Então, assim, chega um ponto que nem nas lagoas também não tinham mais. Entendeu? Era uma forma da gente viver, era buscar a alternativa de buscar o peixe no rio e na lagoa. Nem no rio, nem na lagoa. O rio foi baixando, assoreando,
e as lagoas também foram baixando. Infelizmente, chegou um ponto que a gente tem que buscar outra alternativa. As enchentes aqui, antigamente, era muito bom, porque o rio, todo ano, ele entrava nas lagoas. Aquela lagoa, o peixe criava. E você chegava lá e você pegava surubim de 40, 50 quilos dentro da lagoa. Agora não, agora nós já estamos já ficando já assim pensativo, preocupado, porque a chuva não é suficiente para encher mais as lagoas. Aí quando fez as barragens, o rio maneirou a correnteza. Porque só da vinha de manga para cá no remo era um sofrimento. Chegava naquelas pontas d'água de manga, que você remava, chegava a derramar só a frio. Parava, rapava rapadura, lembra como hoje, botava o remo assim, rapava rapadura, comia, bebia água do rio mesmo, água boazinha, limpinha. Chegava um cristal, não tinha gosto ruim, não tinha nada. Nós tínhamos umas lagoas aqui no centro, essas lagoas aí, elas não secavam. Quando ela baixava a água, aí fazia aquela rede de jaburu pescando dentro da lagoa. E hoje você não vê mais. O jaburu foi tudo embora para os lugares que tem água, tem peixe, não é certo? Que não tem mais enchente. Se as lagoas secar tudo, aí vira um deserto. Só fica o rio. As lagoas marginais é berçário. O rio que não tem a lagoa marginal, ele não tem vida. A vida do rio está nas lagoas marginais. Se não tiver a lagoa, vai acabar os peixes. Lagoa da Lapinha. Secando, peixe morrendo e toneladas na tonelada de surubim. Aqui eu vou, estou filmando aqui, vou mostrar para o porção de peixe morto. Tamanho de surubim. Olha, está vendo em cima tudo é surubim morto. Olha. Esses brancos aí, ó, tudo é peixe morto por cima d'água. Olha, é uma tristeza. Olha, é que tá de peixe morto. Quantidade de peixe, tudo podre. Tá tudo fedendo. Tanto peixe morto. Aí, ó, o tamanho desse surubim. Tudo morto. É uma dó, é uma dó. Esses branquinhos que tá vindo dentro, em cima do coelho, tudo é peixe morto. Tudo. As mudanças climáticas alteraram os padrões das chuvas no Sudeste, e as lagoas marginais não têm recebido água da vazante como antigamente, passando longos períodos sem a conexão com os rios, causando a mortandade de peixes e o seu desaparecimento. As lagoas marginais, apesar de serem protegidas por leis, elas possuem históricos de devastações pelo uso inadequado do solo, como a sua canalização, desvio do curso natural, despejo de poluentes, drenagem para dar espaço para a agricultura, uso da sua água para irrigação, expansão urbana e aterramentos. As construções de grandes barragens ao longo da calha do Rio São Francisco
também foi outro causador de impactos negativos que alterou a dinâmica de inundação. Mesmo com sua vazão ecológica, os barramentos alteraram a vazão das cheias, proporcionando uma redução da área inundada, impactando a conexão entre as lagoas da planície fluvial, além de ter acelerado o processo de assoreamento no rio e freando a velocidade das correntezas. As lagoas enchiam todo ano, porque tinha chuva com abundância. O rio enchia, o peixe das lagoas ia para o rio, do rio vinha para as lagoas. Então nunca acabava peixe. E essas lagoas estão desaparecendo, o pessoal está aproveitando muito as lagoas marginais, drenando a lagoa, fechando, esgotando, secando, acabando. Dá uma tristeza, igual eu fui lá na lagoa, que não, aquela lagoa que dava 7 metros de altura, hoje tem lugar lá que não dá 2 metros, é 1,70 m, 60, meio metro, e dividiu uns 70% da lagoa, acabou. O barragem não deixou mais da vazante, em vez de transbordar, encher, trazer terra fértil. Hidrelétrica do primeiro ao décimo itens, que mais agride ao meio ambiente, ela está do primeiro ao décimo. Todos esses 10 itens principais, a culpa é da hidrelétrica. As lagoas marginais são ambientes que ocupam as margens de um rio. Elas estão em depressões laterais, que apresentam comunicação constante por um afluente ou um intermitente por canais naturais chamados pelas populações ribeirinhas de sangradouros. Na região do Médio Rio São Francisco, existem inúmeras lagoas marginais que dependem do período chuvoso para que aconteçam os pulsos de inundações, que é a principal força para a interação entre o rio, as planícies alagáveis e as lagoas marginais. No conhecimento tradicional, o pulso de inundação é conhecido como vazante geral. Esse fenômeno, por sua vez, se dá quando o rio enche pelas chuvas e suas águas vazam para as planícies alagáveis, chamadas também de vazantes. Os ambientes alagáveis são caracterizados pela existência de vários habitats aquáticos e transicionais entre os meios terrestre e aquático. Com o aumento do nível do rio, sua correnteza fica mais forte e serve como gatilho para que os peixes migratórios iniciem a piracema. Eles migram à procura de ambientes favoráveis para a reprodução. Esses ambientes são as vazantes e as lagoas marginais. Desde 2018, as lagoas marginais não recebiam água do Rio São Francisco. E na última grande cheia de 2022, foi registrado o fenômeno das cheias. Os canais chamados de sangradouros, quando cheios pelo rio, possuem correntezas fortes, que atraem os peixes, puxando e levando as desovas e alevinos para dentro das lagoas. As lagoas marginais são consideradas importantes berçário da ictiofauna. Elas propiciam proteção, alimentos e abrigo para peixes, desempenhando um importante papel na manutenção da biodiversidade das principais espécies de peixes migratórios e de importância comercial. E, sendo também fundamental para o ciclo da piracema, que aumenta, consequentemente, o número de indivíduos de várias espécies no Rio São Francisco. Quanto maior o período de inundações, mais eficiente será a interação ecológica entre os ambientes alagáveis.
O pico das enchentes é o finalizador do período reprodutivo. A correnteza dos sangradouros agora se dá na direção lagoa-rio. E os peixes que ali cresceram e agora possuem porte para habitar os rios, com maior probabilidade de sobrevivência. Peixe acabou. Peixe não acabou. Peixe é água. Se tiver água, tem peixe. Se não tiver água, não tem peixe. As grandes cheias são suspiros de esperanças para a economia sustentável do Rio São Francisco. Levando assim o aumento significativo dos peixes nos rios, gerando economia para os pescadores tradicionais e movendo a produção da agricultura familiar dos vazanteiros na região do Médio São Francisco. Você pode falar para mim assim, será que já cobriu isso aqui? Já. Você está entendendo? Agora, se nós vemos uma enchente dessa aqui, quem é que dá conta de peixe nesse chicão aí? Ninguém. Apesar que a idade já um pouco avançada, né? Já vou para quase 70 anos. Então eu tenho essa esperança de ver ainda muito peixe nesse rio, ele cheio, para nós ver essa lagoa cheia. E com a fé em Deus, eu tenho ainda essa esperança muito forte. Mas enquanto Deus der vida e saúde, a gente está batalhando. Até um dia dar certo. Três Marias, 14 de janeiro de 2022. Abertura das comportas do vertedouro, 500 metros cúbicos por segundo. Mais água no Velho Chico. Olha, isso é uma bênção de Deus. Chama. Olha aqui, cara. Não tem condições não, ó. Cê tá doido. Fala que o peixe ia acabar. Ó. Até amarelo tem, ó. Tem a Lagoa da Graciana. Tanto mundo que engana. Diz que você não podia ser limpa pra ninguém te aborrecer. Ou Jesus mandou água e agora você vai encher. O Rio São Francisco voltou a mostrar imponência após esse período. Rapaz, essa enchente veio, como bem dizer, veio cair do céu mesmo, viu? Porque vai favorecer muita coisa. É, nem só para o homem, como para os animais, né? Que tava aí, o tempo estava seco, o sol seco, não tinha pastagem, não tinha nada. Os bichinhos só andando, sem comer nada. E agora eu vejo todo mundo animado, né? A gente tem muito pasto. Depois vem a vazante, que vai favorecer muita coisa, vai ter a mandioca, a batata, do que plantar, vai ter, é cana, vai ser um verdão aí. O homem que trabalha, que tiver coragem de trabalhar, depois dessa chuva, essa enchente, vai ter fartura, como sempre era antigamente. Já tem muitos anos que não dá uma enchente dessa.
Música.